Esta é a terceira edição do concurso, a primeira participação do El Galego. Porquê a decisão de participar este ano? Este ano porque nós sentimos que tínhamos mais algum peso, estávamos mais bem preparados, não só por mostrarmos as nossas comidas que fazemos, como o espaço em si, como os produtos tradicionais da terra, que nós temos um talho em que compramos os produtos da nossa região e que pomos na mesa, no prato, a carne de terra, em que temos as compotas do verdelho, o nosso talho é na póvoa, os azeites, o vinho do Ribatejo, tudo um pouco daqui da região. Qual foi a dificuldade da escolha dos vinhos para estes pratos em particular? É assim, a maior dificuldade foi para o prato principal. Dividi entre um tinto e um branco, porque o bacalhau tanto aguenta um tinto como um branco. Os outros foram mais fáceis. E optou pelo branco porquê? Pelo branco, por causa da frescura que transmitia no fim no paladar.